Before your eyes lies the Celestial Islands, a world of peace above the clouds, protected by four great houses. The sturdy House of Sapphire, empowered by the spirits of lakes and rivers, the Kappa. The cunning House of Topaz, wielding the fiery and illusory spells learned from the Kitsune. The fierce House of Ruby, blessed by the winged lords of the mountains, the Tengu. The secretive House of Jade, weaving deadly traps in the dark forests of the Ogumo. As ruler of the islands, you must keep the balance between man and kami. But dark times are ahead. An ancient enemy has returned. Unite the houses and gather samurai wielding both blade and magic. Such is the power of the Mao Kenshi. Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. E galera, bem-vindos a Mao Kenshi aqui no canal do Aki, mais presente vocês comigo. Eu fiz questão de mostrar essa abertura pra vocês, galera, porque eu achei a arte desse jogo sensacional, tá? De verdade, eu achei muito, muito, muito bonita. Vamos jogar aqui. A gente tem que lembrar que Mao Kenshi, ele é um jogo numa pegada meio Slay the Spire, só que ele traz algumas outras características aqui pra dentro do jogo. Combate tático, coisas desse tipo. Tem algumas pegadas de alguns outros jogos aqui, tá? E é isso que eu quero mostrar pra vocês hoje. Mas vamos pro jogatina? E eu já vou pedir pra você descer, deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho e ficar por dentro de todo o conteúdo que eu sempre trago aí pra você. Tá bom? Então, fica ligado, galera. Olha só, vamos começar a jogatina, tá? E aqui já vai ter outra apresentação. Deixa vocês verem. In the most remote islands of the Celestial Realm, rumors of rebels and uprisings are common. But more recent rumors speak of dark forces and villages being destroyed. You have been sent to investigate. Ok, então essa é a nossa primeira missão. Nesse momento, pessoal, como vocês podem ver, eu só tenho liberado aqui a casa Ruby, tá vendo? Então não tenho as outras casas liberadas ainda. Esse jogo aqui, ele tá em Early Access pra mim, tá bom? Então eu tô jogando aqui em Early Access. Pra quem se interessar, o link tá aqui na descrição, tá certo? Vamos lá. Vamos dar go aqui. Ele vai me explicar o básico aqui, galera. Mas basicamente eu vou clicar com o botão direito aqui pra eu movimentar. Movimentar gastam action points, tá vendo? Aqui tem action points que ele chama aqui de energia. E dependendo do terreno que eu vou movimentar, eu vou gastar mais action points ou menos action points, tá certo? Então, por exemplo, subir aqui na floresta, eu gasto mais action points. E além do mais, cada tipo de terreno ele pode dar um bônus. Se eu coloco o mouse aqui, ó, nenhum efeito. Se eu coloco o mouse aqui, ó, mais 4 de defesa. Vou clicar no meu personagem aqui rapidinho pra gente ver a ficha dele, né? Nesse momento ele tem 4 cartas aqui, de alguma forma. Bom, na verdade não tem nenhuma carta, não sei porque ele tá falando que tem 4 ali, mas whatever. Eu tenho 0 de força base, 0 de defesa base, tá? Isso aqui eu posso ir aumentando conforme vou passando de nível, conforme as coisas vão acontecendo. Eu consigo ir pegando essas coisas aí. Quando eu termino o turno, quando eu tô aqui, eu termino o turno. Deixa eu ver se Enter passa o turno, não, né? Não tinha testado isso. Posso passar o turno? Eu posso colocar pra andar rápido, né? Caso eu esteja com pressa aqui, ó. Tá? Só pra ir mais rápido mesmo. Primeiro encontro, auspicioso, um monolito ali no chão e tal. Converso com o cara e ele fala: ô, bom demais, toma essas cartas aí pra você. Basicamente isso que aconteceu. É mesmo como contam as histórias, é poderoso e sábio, mas, por favor, tenham cuidado. Além de perigoso, dos perigos recentes, o terreno dessa região pode ser bastante traiçoeiro. Ganhei 2 cartas de viagem segura. Ok. Então ganhei 2 cartas de viagem segura. E essas cartas, galera, servem para o seguinte. Se eu fosse andar pra cá, eu gastaria 3, tá vendo? Pra cima da montanha. Mas com isso aqui eu posso gastar só 1, porque eu teleporto basicamente, tá certo? Então basicamente é isso. Cheguei aqui, eu não tenho mais nada a fazer. Vamos passar o turno. E agora, como eu só tenho 2 cartas aqui, eu vou ficar desembainhando elas. Se eu clicar aqui, dá pra ver que cartas tem ali. Não tem nenhuma, porque as outras estão aqui, certo? Certo. Então ter cartas faz bem? Faz, mas não necessariamente. Porque pode ser que você esteja deixando de pegar aquela uma que você quer, sabe? Vamos viajar rápido pra cá. Aqui não vai fazer diferença, né? Veja pra cá, terminar. Ok, vamos aqui pro primeiro evento. Isso aqui é um evento, tá bom, galera? Então vamos pra lá, pro evento. Vamos usar isso aqui pra gastar menos tempo. Ao atravessar a ponte, quando você está prestes a atravessar a ponte, sente uma presença hostil à tua frente. Um homem solitário atravessa o teu caminho, impedindo o acesso à ponte. Inicialmente, tenta convencê-lo de uma forma educada, mas responde com provocações, insultos e ameaças. Percebes que ele não
tenciona deixar te passar. Sim, tá traduzido isso aqui, né? Dá pra ver que o cara não era um especialista em português traduzir isso aqui, mas dá pra entender, certo? Sim, tem tradução pra português, o que é maravilhoso, ajuda muito a entender o jogo. O jogo, ele tem uma história por trás, então faz sentido entender a história por trás, tá? Quando tenta passar a força, ele saca sua arma e decide lutar. É um aquecimento perfeito pra ti. Beleza, vamos aquecer. Atravessar a ponte. Mas eu ganhei 4 cartas aqui, 4 forças, etc, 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 né? Bom, só pra... Dá pra ter noção, 4 cartas básicas aqui, eu tô com 3 de energia por enquanto. É 3 de energia o suficiente pra derrubar esse cara? Eu não creio que seja. Eu não creio que seja. Cara, eu vou recuar. Eu quero ver se esse cara vai vir atrás de mim. Por que que eu recuei? Ali na posição que ele tá ganhando mais 2, mais 4 de ataque. Tá vendo? Mais 2 de ataque, mais 4 de defesa. Onde eu estava, tá com mais 4 de defesa. Então, vou recuar pra cá, vamos ver se ele vai vir. O filho da mãe não veio, cara. Filho da mãe não veio. Tá bom, então, let's go. Vamos atacar esse cara, já que ele não me segue ali, né? Tá bom, ok. Tirei as 4. Eu tenho que tirar primeiro os 4 de defesa e depois atacar, entendeu, galera? Essa é a pegada. Tirei 4 de defesa. Agora ele caiu. Certo? Beleza. Okay. Perdi alguma vida ali e tal. Ele se ajoelha, pede desculpa. É isso, a gente aceita e beleza, né? Vamos continuar aqui, galera. Vamos pra viagem aqui. Passar o turno. Vamos pra cá. Aqui tem outro cara, tá vendo? Aqui eu já peguei o ataque, certo? Agora eu vou ir um pra trás. Deixa eu vir dois pra trás. Será que ele me segue? Tô curioso. Vamos ver. Ele me segue. E aí, boa. Thank you. Tá bom. Hora de atacar esse cara, né? Ficou mais fácil aqui, né, galera? Aqui ele não tem defesa nenhuma. Tá certo? Beleza. Ganhei um dinheirinho ali, ó. Pode ver que eu ganho dinheiro aqui, ó. Ouro. E aqui a quantidade de cartas. Tranquilo? Beleza, galera. Vamos lá. Deixa eu ir pra frente aqui. Terminar. Vamos ali pegar aquela poção. Não deveria ter entrado aqui. Isso, olha isso. Eu quero pegar aquela carta ali no fundo primeiro. Vamos lá. Peguei... Eu posso escolher cartas, né? Isso aqui, o que que é? Recebe uma carta por inimigo adjacente. Interessante. Isso aqui dá 12 de dano e 2 de fraqueza. Isso aqui é muito forte. Por um de custo de action point só. E tática de guerra que dá uma carta e provoca 8 de dano, né? Também é bem interessante porque recebe uma carta. Ah, nesse caso aqui eu vou querer essa, porque eu realmente acho que ela é muito forte, tá certo? Certo, eu não posso andar pra cá, eu gastaria 2, eu não tenho as cartas aqui de movimentação, então vamos passar o turno. Eu tenho cartas de movimentação. É 2, 2. Tá, vamos vir pra cá. Pra cá. Pra cá, vamos pegar esse ouro aqui. E aqui eu não consigo subir, né? Então vou passar o turno. Sem nenhuma carta de movimentação, ah, bom. Pra cá, pra cá, pra cá, tô quase chegando no próximo evento aqui, deixa o evento acontecer. Vou gastar um pra cá, ó, porque se eu for andar... Oh, crap, não era isso. Se eu fosse andar pra lá é 3, tá vendo, galera? Tudo bem. Agora já foi, né? Foi um clique errado ali. Chefe da aldeia preocupado, ele se aproxima. Saudações, marroquente. Marroquente, galera. É o tipo de soldado que eu sou aqui, tá? Eu sou um marroquente. Que o Kami o abençoe tua chegada, pois precisamos desesperadamente de sua ajuda. Rapidamente ficas a saber que este homem é o chefe da aldeia. E ele explica que há vários dias não tem notícia da aldeia mais ao norte da ilha. Não conseguiu investigar o assunto mais profundamente devido ao aumento recente das atividades de bandidos. Não podemos evitar batedores... Enviar batedores por medo de que os bandidos nos ataquem. E não posso enviar guardas da aldeia sem ter mais informações. Por isso deixarei a aldeia em defesa. Por favor, marroquense, tem que investigar e descobrir o que aconteceu. Beleza, é nóis, fica tranquilo. E daí ele quer me pagar aqui de alguma forma. Posso aceitar um monte de coisa. Eu posso ganhar energia. Energia, salvo engano, é isso aqui. Então eu posso ganhar pontos de energia. Seriam mais action points, no caso, né? Eu posso ganhar força base. Eu gosto muito de força base. Eu gosto muito de action points. Ouro é interessante, vai me permitir comprar várias cartas e coisas desse tipo, mas não é o meu objetivo aqui. Eu vou pegar força base aqui, eu acho que força base é uma boa.
Eu vou mostrar pra vocês. Ele tá mandando que eu. Ele tá dizendo que eu tenho que ir lá em cima, tá vendo? Vou clicar aqui em mim, galera, que eu quero mostrar pra vocês. Repara que minha força base agora aumentou em mais um, tá vendo? Essa é a pegada, tá certo? Beleza, vamos passar o turno aqui. Passei o turno. Não peguei nenhuma carta de movimento. E aí? Vou vir pra cá, ok. Aqui eu posso comprar cartas, eu tenho 180 pontos. Vamos ver se tem alguma carta decente aqui. Uma carta adjacente, purga todos os estados negativos, recupera a alta saúde, isso aqui é bem forte, né? Tá, a gente vai querer essa. 8 de dano contra furioso, mesmo reduz a defesa do alvo em 15 durante voar, alcance 3. Ou essa que provoca 12 de dano contra furioso, em vez disso. Quando furioso, em vez disso, provoca 24 de dano. Uau! Tá, vamos pegar essa carta porque ela parece ser bem forte, né? Ok, então pegamos elas. E agora eu já tenho um amiguinho ali pra conversar comigo, né? Vamos pegar isso aqui. Não sei se eu posso ficar usando isso ou se é um uso único. Eu deveria ter prestado atenção nisso, mas tudo bem. Vamos lá, de qualquer jeito eu vou gastar um action point e eu vim pra cá. Beleza, triguei a luta. Vamos utilizar isso aqui. Ele tá com 4 coisas, eu também. Então tá ótimo. Derrubado com sucesso. E vamos pegar essas cartas aqui na colina. Vamos ver o que vai sair. Estocada é bem interessante. 17 de dano e perde 5 de saúde. Não gosto. Perde 5 de saúde, ganha 2 voar. Mas eu perco saúde, né? Então vamos pegar essa aqui. Poderia não pegar nada também. Nem sempre pegar carta é interessante, tá, galera? Eu já falei isso pra vocês, né? Passar o turno aqui. Acho que eu consigo vir pra cá direto, né? Vamos lá pegar, ver se tem mais alguma carta decente. Força interior. Perde 4 de saúde, ganha 4 de força. É forte. Será que isso é por um turno? Ou será que isso é pra sempre? Eu não sei. Preparar pra o pior, ganha 10 de defesa. Quando descartada, ganha 10 de defesa. Marcha, corre um terreno. Quando furioso, corre 3 terrenos. Eu quero ver de qual que é essa carta aqui. Quando descartada, curto descarte, defesa. Ah, isso aqui eu tenho que descartar uma carta pra jogar aquela ali. Tá, eu meio que gosto dessa carta. Ela é bem forte, na minha opinião. Vamos passar o turno. Eu posso ficar aqui, né? Só trocando de carta até vir a carta que eu espero que venha. É um dos jeitos de jogar, imagino eu. Vamos vir pra cá. Liguei o combate. Vamos lá. Vamos me infligir 2 de fraqueza. E vamos dar mais um ataque básico aqui. O suficiente pra derrubar ele. Vamos vir pra cá, pegar esse ouro. Passar o turno. Aqui tem uma floresta mágica, tá vendo? Destruir cartas do meu baralho. Ah, aqui eu posso destruir cartas do meu baralho. Interessante. Eu posso escolher alguma pra destruir. Como eu tava falando, nem sempre ter muitas cartas é uma boa coisa. Nesse caso aqui eu poderia destruir um ataque básico, por exemplo. Não é uma ideia. Ah, mas custa 50 de ouro. Não, então não quero não. Não por enquanto. Vim pra cá. Peguei algumas coisas aqui. Corre um terreno por 2 de força. A cada 2 de força. Quando biscada. What? Ganha 1 de energia. Quando furioso, ganha 2 de energia. Meditação secreta. Carta rara. Para ganhar 1 de energia ou 2 de energia é bem interessante. Descartou bom, recebe uma carta por carta descartada, ganha 1 de energia. Isso aqui também é forte. Tá, eu gosto dessa. Vamos pegar ela. E vamos ir andando aqui, certo? Eu quero ver como que isso aqui funcionaria. Vamos descartar essa carta aqui. Ganhei os 10, mas os 10 de defesa ele vai ficar por um turno ou não, né? Essa é a minha pergunta. Passei o turno, perdi os 10 de defesa? Exato, né? Como esperado, né, galera? Como esperado. Nesse caso aqui, minhas cartas estão bem ruins. Eu vou trocar de turno.
Beleza. Então aqui a gente já vai fazer o seguinte. Vai fazer isso aqui. Eu vou descartar essa aqui. Confirma. Peguei 10 de defesa. Vou vir pra cá e vou lutar com esse cara, certo? Esse cara aqui eu vou infligir fraqueza nele. Meu Deus, quase morreu. E agora estocada comum. Onzão de dano. E é isso. Acertou. Ok. Melhor passar o turno aqui. Porque esse cara ele tá na posição de defesa aqui. Tá vendo, galera? Então vamos lá. Pior que eu preciso de um... de um coisa rápido. Ou eu preciso pegar isso aqui. Isso, eu preciso de um... de uma viagem segura. Vem pra cá. O que, que eu tenho aqui? Descarto a mão, ganha 10 de defesa por carta descartada. Meu Deus, muito forte. Uau, muito forte essa. Vamos dar uma viagem segura pra cá. Vamos usar essa carta. Ah, mas eu descarto toda a mão. Ah, então não adiantou muito. Então não adiantou muito. Tá, vamos usar você. Vamos usar você. E boa. Vamos vir pra cá. Posso melhorar cartas. Vamos ver. Eu queria destruir algumas, pra falar a verdade. Essa carta aqui eu não gostei. Descarta a mão inteira. Não era isso que eu tinha pensado que ela fazia. Mas tudo bem. Eu quero melhorar essa carta aqui. Essa carta aqui me parece uma boa carta pra se melhorar. Melhora aí uma vez. Como que eu vejo o melhoramento? Ela vai de 12 para 14. Basicamente isso que aconteceu. Cadê ela? What the hell? Tá bom, ok. Vamos... para cá. Pega esse ouro. Passa o turno. Aparentemente ali tem um boss, tá vendo? Aparentemente tem um boss. Vamos usar isso aqui. E eu vou me aproximar dele. Bem que eu acho que eu já triguei o combate, né? Vamos ver. Ainda mais recuou. Ah, interessante. Eu peguei maldição de saúde. Perde 2 de saúde se eu jogar ela. Ok. Tá aqui. Tá aqui. Tá aqui. Beleza. E agora termina. Filho da mãe. Ele me deu 8 de dano. Uau. Vem pra cá. Tchurututu. Reduz defesa em 15. Essa carta é muito forte. Uau. Ok, derrubado com sucesso. Vamos vir pra cá. E entrar aqui no dojo. Investiga a casa abandonada. Achei alguma coisa. Estudar o ambiente que eu ganho defesa. Ou entrar e correr que eu ganho força. É a força por enquanto. Ok. Essa eu não esperava. Eu vou preparar para o pior. E vou utilizar essa carta. Confirma. Vai me dar 10 de defesa. Bastante coisa. Passa o turno. Out. Out. Da mãe ali se protegeu, né? Eu tenho ataque básico, eu tenho isso aqui. Tá.
cara aqui tá com mais 3 de ataque. Melhor derrubar ele primeiro, né? Aqui eu não tenho mais nada. Eu quero vir pra cá. Acho que foi um bom movimento isso aqui. E daí aqui eu não posso fazer nada, né? Vamos passar o turno. Out. Ok, vamos lá. 19 de dano. Ok. 8 de dano. Perfeito. Agora vamos usar essa carta aqui. Aumento minha defesa. Eu posso terminar com esse cara no próximo turno. Beleza. Vou utilizar isso aqui, ele já cai. Bom, vitória. Passamos nossa primeira missão, desvendos o mistério da aldeia abandonada. Primeiro efeito e tal. Ganhamos umas tranqueiras aqui, mortos-vivos, sucesso na missão. Coisa maravilhosa, ganhamos experiência. Quase passamos de nível. Não, passamos de nível. Yes, nível 2. O que, que isso quer dizer? Não tenho a mínima ideia. Aparentemente nível 3 eu desbloqueio qualquer coisa lá, galera. Cara, a arte desse jogo é muito bonita. Na moral, a arte desse jogo é muito bonita. Provoca 8 de dano, aumentando 7 por cada voar. Perde todo o teu voar. Bem interessante, né? Ataque divino. Provoca 7 de dano 2 vezes quando o voador recupera 8 de saúde. Interessante. O talismã de guerra recupera 4 de saúde, recupera 8 de saúde. Ah, aquelas cartas já foram adicionadas na minha coleção. Interessantíssimo, galera. Beleza. Galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. O jogo é muito interessante, muito divertido de jogar. E é um jogo que daria uma live, pra ser muito sincero. Porque como é uma missão, é um jogo assim que é um pouco mais parado, que tem que pensar um pouco nos turnos e tudo mais pra não fazer bobeira. De repente jogar isso aqui em live seria bem interessante. Deixa aqui nos comentários, me diz o que, que você acha. Mas por aí, vocês comigo, um abraço no ar e até mais. Tchau, tchau.